feita aqui, ó. Beleza, colega? Tudo bom? Essa blusa aqui, ó. Cuida, cuida. Foi, vai. Tá bom. Vem. Certinho? Rapaz, que saudade. Tá bem-vindo. Tivemos o prazer de votar nele como deputado estadual. Então é uma honra vir aqui à nossa cidade e dizer, Miguel, que você é conhecido pelo seu trabalho como o melhor prefeito do estado de Pernambuco, que é conhecido como um grande líder. Você que fez muito por Petrolina, que você serve de exemplo para muitos outros. Quero aqui, Miguel, dizer a você que é uma alegria a gente receber você aqui em Santa Filomena. E dizer a você que Santa Filomena, você pode ter certeza, vai cuidar lá para baixo, a complementar os votos, que aqui, se Deus quiser, o povo de Santa Filomena já lhe conhece, sabe do seu trabalho. Estamos aqui com os vereadores que estão aqui presentes também para lhe dar o apoio, o companheiro Tico de Pedro Otávio, o companheiro Adivaldo Barros, Erinho de Cícero Henrique, Adelvan de Campo Santo, o companheiro Wallace, a vice-prefeita Francinete e todo o nosso grupo político, para dizer a você, Miguel, que Santa Filomena vai votar fechado com Miguel Filho. Tenho certeza que o povo de Santa Filomena não vai lhe falhar nessa hora mais precisa. E você, chegando lá, é como o Francis Neto falou, o sonho dos filomenenses, a PE 630, que é o sonho nosso para ligar Rajada lá em Petrolina
a Trindade passando por Dormentes, Santa Filomena, Socorro e Trindade. Então tenho certeza que você, chegando lá, como está tudo previsto para dar certo, nós vamos ver essa obra acontecer e vai desenvolver o nosso município e a nossa região. Quero deixar aqui o meu agradecimento a todos que estão aqui presentes e que levam essa mensagem, que estiveram aqui hoje na feira e que estivemos aqui na nossa feira de Santa Filomena hoje. O nosso futuro governador leva a mensagem para os que tiverem, que não puderam vir à feira hoje, para os que estão em casa, e diga a eles que precisamos fazer de Miguel o futuro governador de Pernambuco para melhorar todo o estado e principalmente a nossa região. Um abraço a todos. Minhas amigas, meus amigos aqui de Santa Filomena, muito bom dia. Cumprimentar a todos em nome do nosso prefeito Pedro Gidovan, mas também de minha amiga Fulete, todos os vereadores, lideranças, o pessoal que faz a prefeitura e a gestão, que vem transformando e avançando ainda mais a nossa cidade. É motivo de muita alegria a gente poder iniciar a nossa agenda no sertão do Araripe e ser recebido da forma que fomos aqui, de uma forma tão enérgica, tão quente, tão forte, que vocês me abraçaram. E isso é o que nos dá energia para poder contagiar todo Pernambuco. É óbvio que a gente está na pré-campanha ainda, a gente está visitando todos os municípios do nosso estado, mas quando a gente visita o sertão, a gente sabe que as pessoas nos conhecem, sabe que já ouviu falar do nosso trabalho quando fomos prefeitos da cidade de Petrolina, quando fomos deputado estadual, e fui deputado porque Santa Filomena me confiou o voto, me confiou a oportunidade de assim os representar lá na Assembleia Legislativa. E aqui eu venho mais uma vez para poder ser a voz da mudança, para poder ser a voz da esperança do povo de Pernambuco, que está cansado, cansado de esperar, que está decepcionado com esse governo que virou as costas para o sertão, que prometeu essa PES, Gildevan, há mais de 10 anos e não fez a 630, que hoje ainda continua sufocando, maltratando e deixando a população do nosso estado com sede, porque não consegue resolver o problema das adutoras e que não consegue fazer as obras hídricas para poder acabar com a dependência de uma cisterna, de poder acabar com a dependência de um carro-pipa, de um governo que hoje maltrata o cidadão, de quem tem uma moto, de quem tem um carro para poder trabalhar, e aperta cada vez mais em altos impostos, e o pequeno trabalhador que está cada vez mais sufocado, porque a gente precisa mudar esta realidade. Ao tempo que por onde eu tenho passado, eu tenho escutado o mesmo reclame, a polícia desvalorizada e as famílias com medo, medo da violência, medo da criminalidade. Está na hora da gente dar um basta, está na hora da gente arrumar a casa, está na hora da gente poder devolver o respeito, o orgulho, mas está na hora do trabalho voltar a ter espaço em Pernambuco e tirar esse povo incompetente que já teve esse tempo, não fez quando lhe foi confiada a vez. Por isso, Gildevan, Francinete, a todos vocês, eu sei que posso contar com a confiança, eu sei que vocês vão reverberar as nossas propostas, vão reverberar nossa mensagem. O estado é muito comprido, tem 184 municípios. Aqui no sertão você já conhece o galeguinho tem que andar lá no Agreste, lá na região do Recife, para o povo poder nos conhecer. Mas é assim que nós vamos ganhar essas eleições, é unindo, é levando a palavra de mudança, de esperança e de muito trabalho. O que a gente fez em Petrolina foi só um gosto do que a gente quer fazer em Pernambuco, investindo em novas estradas, investindo em novos barragens, ajudando o agricultor familiar, ajudando as prefeituras para poder cuidar da saúde, para poder ajudar o pequeno produtor, o pequeno criador, enfim, para que a gente possa ver um Pernambuco altivo, um Pernambuco forte e um Pernambuco que volte a nos orgulhar. Por isso, a toda Filomena, obrigado de coração. Tenho certeza que saio dessa visita ainda mais animado, ainda mais contagiado. Estão dizendo aí, Gildevan, que pesquisa vai ganhar a eleição. A pesquisa que importa é a do dia 2 de outubro. Pernambuco vai mostrar como a gente fez aqui em Santa Filomena. Em 2020, vocês lembram? Aquela carreata com aquele comício que a gente terminou
um sol quente na testa que estava lá no Socorro. E aí, vocês sabem que nós, sertanejos, a gente não corre de uma batalha, a gente não tem medo do desafio, o que a gente gosta mesmo é de trabalhar, e nós vamos trabalhar para mudar Pernambuco. Muito obrigado. Aí foram as palavras do nosso futuro governador de Pernambuco, Miguel Coelho.